Bom dia a todos. Então, nós estamos dando continuidade no livro Os Mensageiros. Meu capítulo é o 11, 11º, né? É Belarmino, Doutrinador. André Luiz, ele estava no centro de mensageiros, assistiu palestras e aprendendo lições, que eram muito proveitosas para ele. E o André Luiz, ele tinha sido católico nessa existência dele, né? Um católico não praticante. Os assuntos que André Luiz estava ouvindo ali eram novidades para ele, porque falavam de mediunidade, de doutrinadores e outros assuntos que traziam novidades para ele e novos conhecimentos, fazendo com que André Luiz refletisse sobre a bondade de Deus, que permite a todos a restauração dos seus débitos, do aprendizado e se prepararem para uma nova reencarnação. E todos que estavam ali tinham falhado na sua última encarnação. Bastou para eles reconhecer que eles eram pequenos diante de Deus, compreenderem seus débitos perante a espiritualidade e estavam ali reanimando as energias e reconstituindo programas de trabalho. E que todos se sentiam ali amparados. Então André Luiz, ele ouviu falar de médiuns, conheceu vários médiuns, ouviu falar de doutrinadores. E aí então ele pergunta a Vicente: Vicente, eu poderia conhecer algum doutrinador? Você por um acaso conhece algum? Porque eu gostaria de aproveitar essa oportunidade que nós estamos aqui reunidos. Aí Vicente refletiu um pouquinho e respondeu para ele: ah, conheço sim, Belarmino Ferreira. É um amigo meu já de algum tempo. Vamos procurá-lo? Aí ele encontra Belarmino sentado num canto, conversando com um amigo. A fisionomia de Belarmino era uma fisionomia grave, os seus gestos eram lentos e ele deixava transparecer dentro dele uma grande tristeza no seu olhar humilde. Aí Vicente, então, apresentou o André Luiz. E eles começaram ali uma conversa bem edificante. E após a troca de alguns assuntos, Belarmino falou em tom comovido: com que então, meu amigo, você deseja conhecer as amarguras de um doutrinador falido? E André Luiz ficou meio chateado assim, né? E respondeu assim: não, não. Eu desejo conhecer sim as suas experiências e também ganhar com a sua palavra educativa. Aí Ferreira esboçou aquele sorriso meio que forçado, expressando dentro dele toda aquela tristeza, toda aquela amargura que ainda lhe requeimava a alma. Aí ele diz a André Luiz que a missão de doutrinador é muitíssimo grave para qualquer homem. E que não é sem razão que se atribui a nosso Senhor Jesus Cristo o título de mestre. Porque somente aqui vim ponderar bastante esta profunda verdade. Eu meditei muito, eu refleti intensamente e concluí que para atingirmos uma vida gloriosa, não há por enquanto outro caminho a não ser aquele palmilhado por nosso Senhor Jesus Cristo, que é o divino doutrinador. É digna de menção a atitude dele, abstendo-se de qualquer escravização dos bens terrenos. E não vemos passar o Senhor em todo o Evangelho, senão fazendo o bem, ensinando o amor, acendendo luz e disseminando a verdade. Aí ele pergunta para André Luiz: nunca pensou nisso? E a gente vai fazer uma reflexão sobre nosso Senhor Jesus Cristo. Porque nosso Senhor Jesus Cristo, ele é o único doutrinador. Como dizem os palestrantes, que doutrinador não é mais o termo usado, é um divulgador. É um conversador, porque realmente o doutrinador é o nosso Senhor Jesus Cristo. Porque ele passou e está na terra nos ensinando o bem, o amor, acendendo as luzes dos nossos corações e espalhando a verdade.
Então ele pergunta para André: nunca pensou nisso? E essa reflexão fica para todos nós. E ele continua então dizendo: foi muito longa, depois de longas meditações, eu cheguei ao conhecimento de que na vida humana, junto aos que administram, aos que obedecem, e há também os que ensinam. Chego a pensar que na esfera da crosta há mordomos, cooperadores e servos. Muito especialmente os que ensinam devem ser os últimos. Entendeu, meu irmão? E André Luiz, ele disse que ele havia compreendido sim perfeitamente a conceituação que Belarmino estava dizendo para ele. Porque ela era profunda, irrefutável, segura. Aliás, André diz que nunca ele ouvira tão belas apreciações relativamente à missão educativa. E André Luiz também diz assim, que depois de um pequeno intervalo de conversas, o Belarmino, ele sempre refletia, ele sempre pensava, e ele diz assim para André: há certamente você de estranhar que eu tenha fracassado sabendo tanto que eu sei. A minha tragédia foi uma tragédia angustiosa e é de todos aqueles que conhecem o bem, mas esquecem de praticar. Aí André diz que Belarmino calou, pensou e refletiu. E eu chego a pensar assim, quando eu olho isso, que eu, particularmente, não consigo refletir para falar alguma coisa. Eu sempre falo depois que eu reflito. Então, essas pessoas estudiosas, eles falam isso para a gente, que é para a gente pensar antes de falar qualquer coisa. Então, Belarmino, ele pensou, pensou e falou para o André Luiz: olha, eu vou contar minha história para você. Onde foi que eu falhei? Então, Belarmino começa a contar a sua história. Há muitos anos, eu saí do nosso lar com a tarefa de doutrinação no campo do Espiritismo evangélico. A gente percebe, então, que Belarmino nasceu no início do Espiritismo no Brasil. Pelo menos que foi que eu entendi. Ele deve ter reencarnado, então, no final do século XIX, aqui no Brasil. Então, Belarmino continua contando a sua história. As minhas promessas aqui, no mundo espiritual, elas foram enormes. Elisa dispôs-se a acompanhar-me no serviço laborioso. Ser-me-ia companheira desvelada e abençoada amiga de sempre. A gente vê que do lado de Belarmino tinha uma esposa que era extremamente dedicada para ele, com ele. E outra coisa, não era a primeira encarnação que ela estava vendo com ele. Ela deve ter vindo em várias encarnações junto com Belarmino, né? A minha tarefa seria de um trabalho assíduo do Evangelho do Senhor, de modo a doutrinar, primeiramente com o exemplo e em seguida com a palavra. Duas colônias muito importantes, vizinhas do nosso lar, enviaram muitos servos para a mediunidade e pediram ao governador cooperasse com a remessa de missionários competentes para o ensino e para a orientação. Então, por mais que meu passado era culposo, candidatei-me ao serviço com o endosso do ministro Gedeão, que não vacilou em auxiliar-me. Deveria desempenhar as atividades concernentes ao meu resgate pessoal e atender a tarefa honrosa, levando luzes aos nossos irmãos, tanto do plano visível quanto do plano invisível. A minha tarefa é que eu tinha o dever de amparar as organizações mediúnicas, estimulando companheiros de lutas postos na terra a serviço da ideia imortalista. Entretanto, meu amigo, não consegui escapar às redes envolventes das tentações.
Aí o Chico, ele nos fala a respeito da tentação, que a tentação, ela é um mal, que ela está dentro de nós. E estas tentações, elas nascem de nós. E que ninguém nos tenta, não. Que nós mesmos nos tentamos, que elas são tentadas por nós mesmos. Aí Belarmino, então, continua dizendo, contando a sua história para André Luiz. Ele diz que desde criança, os meus pais, ele diz, desde criança, os meus pais me ensinaram as noções consoladoras e edificantes do Espiritismo cristão. Então a gente percebe realmente que ele nasceu dentro de um berço espírita. E ele continua explicando para André Luiz que nessas circunstâncias várias da vida, que pareciam a eles, Belarmino, casuais, situaram ele na presidência de um grande centro espírita. Os serviços ali eram promissores, as atividades nobres e construtivas, mas enchi-me de exigências. Levado pelo excessivo apego à posição de comando do barco doutrinário, 8 médiuns extremamente dedicados ao serviço evangélico ofereciam-me colaboração ativa. Contudo, procurei colocar acima de tudo o preceito científico das provas insofismáveis. Cerrei os olhos à lei do merecimento individual. Olvidei os imperativos do esforço próprio. E envaidecido com os meus conhecimentos do assunto, comecei por atrair amigos de mentalidade inferior do nosso círculo, tão somente em virtude da falsa posição que usufruíam na cultura filosófica e na pesquisa científica. Insensivelmente, vicejaram-me na personalidade estranhos propósitos egoísticos. Os meus novos amigos, eles queriam demonstrações de toda sorte. E ansioso por colher colaboradores na esfera da autoridade científica, eu exigia dos meus pobres médiums longas e porfiadas perquirições no plano invisível. O resultado era sempre negativo, porque cada homem receberá agora e no futuro de acordo com as próprias obras. Então nós vejamos que Belarmino, ele atendia unicamente o quê? A vaidade, o egoísmo, o seu orgulho. E como nós sabemos, os espíritos superiores, eles não atendem esses propósitos. Porque eles se interessam somente, esses propósitos são interessados somente por espíritos inferiores. Aí Belarmino, frustrado nas suas tentativas, ele dizia que isso irritava ele. Mas instalou-se a dúvida devagarinho no seu coração. Ele perdia a serenidade de outro tempo, ele diz. Comecei a ver nos médiuns que se retraíam aos meus caprichos companheiros de má vontade e de má fé. E as nossas reuniões prosseguiam, mas da dúvida eu passei a descrença destruidora. E assim então, nós acompanhando essa história de Belarmino, nós vemos o envolvimento dele na sua postura mental. E ele fala dessas cogitações que estavam dentro dele, né? E ele tem aqui uma série de perguntas que para a gente ir analisando, né? Não estávamos num grupo de intercâmbio entre o visível e o invisível? Não eram os médiums simples aparelhos de defuntos comunicantes? Por que não viriam aqueles que pudessem atender aos nossos interesses materiais imediatos? Não seria melhor estabelecer um processo mecânico e rápido para as comunicações? Por que que a negação do invisível aos meus propósitos de demonstrar positivamente o valor da nova doutrina? E aí, nós temos Elisa, que Elisa estava do seu lado. Sabendo de todas essas cogitações dele, chamava ele para o evangelho. Queria trazer Belarmino de novo para o Espiritismo, para ele trabalhar, para ele
melhorar o seu espírito que estava atormentado. Mas o Evangelho, como a gente sabe, ele é um livro divino, maravilhoso. Enquanto nós permanecermos na cegueira da vaidade, da ignorância, ele não nos expõe os seus tesouros sagrados. Por isso mesmo, Belarmino taxava-o de velharia. Mas o mundo espiritual, ele não havia abandonado Belarmino, que continuava a ser chamado para o seu trabalho. Ele tinha muitos compromissos a fazer. Só que, no entanto, ele estava completamente envolvido pela sua personalidade inferior de existências passadas. E ele, então, continua esclarecendo para André Luiz que, de desastre em desastre, antes que me firmasse a missão de ensinar os amigos brilhantes no campo da cogitação inferior da Terra, arrastaram-me ao negativismo completo. E do nosso agrupamento cristão, onde poderia edificar construções eternas, transferi-me para o movimento, não da política que eleva, mas da politicália inferior, que impede o progresso comum e estabelece a confusão dos espíritos encarnados. E por aí, então, ele diz: estacionei muito tempo desviado dos meus objetivos fundamentais, porque a escravidão do dinheiro me transformaram os sentimentos. E assim, então, acabei os meus dias com uma bela situação financeira no mundo, mas um corpo cheio de doenças, cheio de enfermidades. Eu tinha, sim, um palácio enorme de pedras, mas um deserto no meu coração. Porque a revivência da minha inferioridade antiga religou-me a companheiros menos dignos, no plano tanto dos encarnados como nos desencarnados. E aí ele diz a André Luiz: e o resto, meu amigo, você poderá avaliar. Tormentos, remorsos, expiações. Então Belarmino conclui: por quê? Como não ser assim? Como aprender sem a escola, sem retomar o bem e corrigir o mal? André Luiz, então, dá um abraço em Belarmino, aconchegando, e diz a ele: você tem toda a razão, meu amigo. E André diz: eu tenho a certeza de que eu não vim ao centro de mensageiros. Não vim só no centro de mensageiros, mas eu vim também no centro de grandes lições. Então a gente vê, encerrando o nosso estudo, a gente vê que Belarmino, ele teve todas as oportunidades. Ele nasceu num berço espírita. Ele teve uma pessoa, uma esposa fantástica do seu lado, que ajudou ele em mais uma encarnação. Ele conviveu com pessoas inteligentes do lado material. Mas o que, que aconteceu? Ele se envolveu numa politicália que o deixou muito rico. Mas ele perdeu o que era de mais importante para ele. Ele perdeu a serenidade. Ele perdeu os amigos espirituais. E ele voltou ao mundo espiritual arrependido, com remorso, por ter falhado perante o que ele havia prometido lá no mundo espiritual, que era a tarefa de doutrinação. E aí nós vemos que o André Luiz, ele aprendeu valiosas lições. Tanto é que ele está passando para nós. E nós agradecemos muito o André Luiz por ele ter trazido para nós essas mensagens maravilhosas. E agradecemos também ao nosso querido Chico Xavier por ter emprestado a sua mão, né, para poder passar para nós essas mensagens maravilhosas. Muito obrigado.